Vem aqui, vem aqui. Gabriel vai consertar a bike dele ainda. Aí depois que ele vai. Vai tomar aqui em cima do É. Agora vai, Gabriel. Valeu. Voltou, né? Olha o carro aí, ó. Cuidado. Carro aí, carro aí. Agora. Agora. É bem? É porque é por aqui é melhor. Vou subir bem aqui, ó.
belki Maurice'den şeye ne geldi? E aí, vamos lá ou não vamos? Só tá aqui nem saco. Bora? Tô só mais pra cá. Já tá aí, pô. Aí. Só encostar mais. Tá na fila pra entrar nos agora. E aí, boia? Aí, ó. Vai diminuir o peso.